aqui dentro da cidade de Mossoró. Eu já tive o desprazer de ver três. A primeira foi para prender esses pessoal vendo DVD aqui, é pirata, errado, é. Mas são pai de família que estão batalhando pela a vida dele. Certo? Pode ser errado, mas para mim, comparado com a criminalidade, não chega nem perto. Também presenciei outras, onde eu encontrei um bocado de pai de família que foram por cultura, né? Por cultura mesmo. Eles criaram passarinho, negociaram ali no campo do Rodo Xerém. Eles eram uma mega operação, talvez até maior do que essa, para prender um bocado de pai de família. Certo? E essa de hoje, onde eu fiquei indignado quando eu vi. E principalmente pelas pessoas que foram presas, que eu conheço todos. E até de prova o contrário, para mim, certo? Que trabalho na área. Eles não são só PM, eles são heróis aqui dentro da cidade de Mossoró, no combate à criminalidade. São homens que saem de casa disposto a chegar lá na esquina e se matar, morrer, trocando tiro com qualquer bandido para defender a sociedade. Agora a gente é contra, não é investigação, é contra a maneira como prenderam nossos colegas aí. Chegando em casa, quebrando portão, arrombando porta, deixando a família traumatizada. Esse trauma aí que eles vão passar, a família deles, não acaba cedo não. E olha lá se acabar, certo? Talvez nem acabe mais, é um trauma que vai levar pro resto da vida. Por irresponsabilidade por sei lá de quem, de certa maneira. Porque, como disse nosso colega aqui, polícia é bicho obediente. Só precisava chegar lá no quartel, quando ele chegasse para trabalhar, convidasse ele para ir na casa dele, pegasse os documentos que eles quisessem pegar, tudo que tivesse dele lá, sei lá o que fosse, ele ia entregar com a mão dele, eles podiam investigar. Agora, humilhar como foram humilhados, trazer uma força-tarefa aqui de mais de 100 homens para prender. Na minha opinião, seis heróis, seis heróis, até que prova o contrário, esses PM foram presos aí, com mais alguns são investigados, dentro das dadas de Mossoró são heróis. Agora, para quem tem grupo de WhatsApp aí, você pode olhar. Hoje, onde eu trabalho no presídio, está em festa pela bandidagem. E nos bairros onde a criminalidade reina, pode ter certeza que hoje tem churrasco, tem todo mundo comemorando, por esse cabo tá em Mossoró. Hoje pede o apoio da sociedade na luta aqui, por valorização do profissional. Obrigado. A operação em si, mas sim como a forma como ela foi feita, até porque os policiais têm residência própria, têm residência fixa na cidade de Mossoró e deveria ter sido procedido de outra forma. Protesto. Quero dizer que há 11 anos... Claro, realmente os policiais, os agentes de segurança pública ficaram revoltados com a situação. É importante que a gente ressalve que os profissionais de segurança pública defendem realmente a investigação, as prisões. Realmente se tem os indícios que façam, realmente que façam justiça. Mas o que a gente questiona é a desproporção, como você falou. Vários familiares, as mães, os filhos ligaram para a gente pela madrugada. Pela forma, reclamando a forma que foram tratados, de uma forma totalmente agressiva, arrombaram portas, quebraram algumas coisas, inclusive as famílias estão procurando a Comissão de Direitos Humanos para denunciar o que aconteceu. Na verdade, tratado praticamente com bandidos. Realmente, o que relatam que foi, os policiais estão revoltados com a situação e com a operação em si. Mas não foi contra a investigação. A gente não é contra a investigação. A gente quer que continue a investigação. Realmente que pague os culpados. Mas não da forma que foi feita. A associação já tem alguma coisa definida lá de Natal, quem são as pessoas que foram conduzidas. Até agora a gente não sabe do que se trata, realmente tem alguns policiais, não vou relatar, mas tem alguns policiais, mas a gente não sabe o que realmente está acontecendo. E nem sabe a quem atribuir o que foi. E os nossos advogados também não tiveram acesso ainda ao processo. Está cercado, guardado, apontando fuzil o caminho.